de ferro de Auschwitz. This photo was taken of SS on holiday from Auschwitz, drinking beer, having fun. It was taken just over there. Aqui, essa foto aqui, ó, ela foi tirada do soldado ali, ó, bem lá debaixo daquela de soldado da SS. Da cozinha. They were drunk, they were laughing, having a party. Eles estavam bêbados porque nessa foto eles tinham acabado de beber e estavam fazendo festa ali. And a lot of the SS would live in this house here, this big building. That's where they would live. Nessa construção aí era onde os soldados da SS moravam. In the background, you can see where the prisoners live. That's the memorial museum. Lá, just in the background. Lá você pode ver aonde que era os prisioneiros ficavam e dormiam, que aqui está bem de frente ao campo. Vocês que lá da faculdade de Salesiana de Katowice, eles têm tentado e lutado para fazer disso um lugar de preservação. Quando eles, porque os prisioneiros que renovavam os prédios para serem o que os nazistas queriam. Quando os trabalhadores estavam renovando o prisioneiro, ele escreveu uma carta e colocou dentro da parede. E agora, no ano passado, eles foram renovar esse prédio, mexeram na parede e acharam a carta dele. E esse prisioneiro era judeu ou era? Esse é o prisioneiro. Agora que nós vamos saber. É, isso que eu queria perguntar. Ele vai falar agora. Ele está falando do About the letter, what does it say there? Who it has versus a Jew, a Polish? No, all of... Okay, do you want to explain? They were Jewish and Polish, and one of the person who was who wrote this letter, they said each of them thought they were going to die soon when they hit it, so they thought this is going to be the last thing remaining. So that's what it says there. And on the left you can see all the prisoner numbers. Yeah. But they all survived. They all survived. Right. Então ali são os números e o nome dos prisioneiros aqui. E eles falavam que eles todos iriam morrer aqui no campo. Mas por um milagre, todos esses que estão escritos ali sobreviveram. E ali é misturado judeus e poloneses. Então a carta era isso. A carta era isso. Falando, deixando o número e o nome dessas pessoas que estavam como prisioneiros. E sobrevivente aí. E todos sobreviveram. Todos aqueles que estão nessa carta. Nessa lista aí. Eles acharam semana, o ano passado. Acharam essa e carta. E aí acharam eles. Possivelmente souberam que eles sobreviveram. É. Mas isso aí foi achado aqui o ano passado, porque eles estavam renovando essas paredes. E é isso. Mas essa padaria era para os oficiais. Os oficiais dormiam tudo nesse local. Quem comeu nela? Eles eram um total de mais ou menos 6 mil oficiais da SS. E aquele barracão de madeira era o barracão da cantina deles, que eles faziam. Festa, cinema, teatro. Cidade social, né? Naquela prédio lá. E ali na frente ele vai nos levar numa. Como se chama? É um abrigo antiaéreo. Um abrigo antiaéreo que só foi construído já no final da guerra. Por quê? Porque os aviões, pelo menos da Inglaterra, eles não conseguiam voar saindo da Inglaterra até aqui. Só depois, eles não tinham autonomia de voo. Só a partir de 43, que aí, através da Itália, eles conseguiam chegar até aqui. Isso. E aí foi então que eles construíram uma primeiro antiaéreo aqui e construíram muito mais outros por aí que eles têm conhecimento, que não é parte do museu. Uma coisa interessante, o ano passado, quando a escola estava renovando e achou aquela carta,
eles não entregaram a carta para o pessoal do museu, porque senão eles iam reter e segurar. Com medo de fazer um patrimônio histórico. Né? Diferente do que eles têm lá dentro. Eles querem centralizar. Eles só querem centralizar as coisas lá dentro. Aquela casa preta era uma cantina dos oficiais que moravam lá. A bomba, eles vão morrer, os alemães. Cabe, é um abrigo para 140 pessoas. Isso é uma construção com pergunta. Mas já pensou? Tem mais aqui. Tem mais aqui. É, isso aqui é um labirinto. Tem uma chave ali, alguém mais? Os outros ali. Dá uma agonia no olho. Tem mais aqui, ó. Vai para lá. Tem mais buraco para lá, ó. É grande aqui o negócio, cara. Vamos ver? Vamos ver? Em cima dá pra ver o mundo. E aqui tem uma saída também, ó. Tem uma saída estratégica. Sim. Você pode ter many hundreds. Duas saídas, né? Of course, if necessary. Back them up. Uma saída. Quando que vai mais com ele? Deixa lá. Não, amor. Deixa eu falar. No Rio de Janeiro, tinha 45. Eles não chegaram ali naquele portão que a gente entra pra dentro. Porque ali não era a cerca de Auschwitz. Esse lugar, tudo aqui era Auschwitz. Aquela rua ali onde a gente andava, tinha tudo cercas elétricas lá também, cercando os prédios e tudo. Então, quando eles chegaram para liberar o campo, eles não chegaram ali naquele portão que a gente entra para dentro do campo para liberar. Eles chegaram aqui e entraram em tudo isso para liberar o campo. Só para vocês terem a dimensão do tamanho que era o campo. Os Estados Unidos. Ah, os russos que entraram. Russo, foi o russo? Foi. Foi. Os russos que chegaram aqui primeiro. Pode ler em inglês. Se vocês quiserem, podem me pedir. Sim. Que eu envio para vocês, que eu tenho um trabalho dele completo. E realmente mostra que é a cidade inteira. Mas aí eles entraram muito também em problemas, porque as pessoas que moram aqui na cidade pensam, mas como é que nós vamos conviver com isso e ser museu? Tem uma tensão social na cidade até hoje, é um problema sério tudo isso. É, eles desprezam. Ontem, quando eu fiquei com o cartaz, várias pessoas passavam e apontavam e saíam rindo. Não sabia, obviamente, o que eu estava dizendo, mas era um desprezo. Conferência em Auschwitz, quer dizer. É muito problema. Eu sabia que era um desprezo. É. Um problema sério para os crematórios. Esse prédio do hotel onde nós estamos, nessa área, esse prédio, na verdade, ele foi construído em cima de um prédio que eles desmancharam completamente alguns anos atrás. Mas esse prédio, o anterior, era o prédio onde era a lavanderia dos uniformes do SS. Então toda a roupa suja dos oficiais era trazida para ali, onde tem esse prédio do hotel hoje. Quilômetros daqui, aí era trazido para cá como uma daqui subestação. Era distribuído. Para que a energia daqui, que era para os postes elétricos, para cercas elétricas, para eletrizar tudo, né? É. Não, mas depois está eletrocutado. Ah, com eletricidade, era para isso. Ah, outro não é eletrizada, você com as cercas que tem tudo por aí. Eletrizava, mas eletrocutava também. As cercas eram eletrizadas e que eletrocutavam. Essa fábrica que é alemã, eles tomaram o prédio e refizeram ele, que eles usando todas as mãos de obra do campo para poder fazer os contratos que eles tinham de produções de coisas para a guerra. E todo tipo de coisa, trabalho para aumentar as linhas de ferro, produzir os trilhos, tudo que vocês imaginam. E também imaginar. armas, munições, tudo. Já ria esse prédio aí. Esse prédio, ele, pelas pesquisas dele, eles têm agora ainda que encontrar alguns documentos, mas era um depósito de vegetais. É, como você pode... Ou seja, legumes. Legumes.
Mas como você pode ver, existe a parte velha, que está aí todos os tijolos, dá para você perceber. E aí agora o pessoal renovando, para não sabe nem o que vai ser. And before we move on, this is probably the most important part. Yeah. You see the way the railway splits off here? Yeah. Well, this was Canada, the original Canada. Canada. Yeah, you can't see it very well. There's nothing existing, but we have some old pictures. This is one. This was the gas chamber door. Mais famoso, because Zonderkommando, 400 Zonderkommando were gassed here in 1944. How many? 200 or 400, Iga. 200 from the Zonderkommando were gassed here. Okay. They were taken from Birkenau and they were told they were going to another camp. And they stopped here on the train line. And they were led in here into this building. We think it was this building here. It's one of the one next to it, isn't it? No, this is definitely their building. Well, you can see the door anyway, and the door is identical to the ones they used in the gas chambers with a peephole that you can see there. Uh-huh. And it was airtight sealed. They were led in there, there was food inside, and once the door was locked, they were gassed. And it was just here behind this fence. Did you say they were drunk fast? They had alcohol and they had food. So they were, they thought they were not going to be killed. Right. So they were falsely, you know. Essa construção aqui que vocês estão vendo, essa aqui de cima, ela é localizada bem aqui, que esse lugar era chamado de Canadá. Canadá era onde eles reuniam todas as roupas, os objetos de, valor, de valores dos judeus que eram trazidos para cá. Mas essa casa aqui era, na verdade, uma câmara de gás, que inclusive você pode ver a porta desse lugar. Eles traziam os prisioneiros lá de Birkenau, chegando aqui, falando que eles iam passar para uma outra parte do campo. Aqui eles faziam um bom tempo com eles, dando comida e muita bebida. E depois que eles estavam bêbados, colocavam eles dentro da câmara de gás e matavam. Então o trem, por isso que um desvio. É, tem um desvio do trem ali que trazia eles. Tá? Você mostrou ali, ó, no chão que está esse desvio que entrava para dentro do Canadá. Those murdered the gas chambers, the clothes would be taken, loaded on the train here and then back into Germany. Yeah, então as roupas e todos os bens, eles eram colocados dentro dos trem aqui e levado para a Alemanha. Isso aí. Chamado lugar, como você pode ver, não mudou nada. Uma fábrica. Aqui é... Ah, Krupp. É, aqui é a maior fábrica. Ó, vamos esperar o pastor. Aqui fica aqui perto. Fábrica do Krupp, lembra que eu falei que eu vi escrito? É. Tem como tirar uma foto? Esse lugar aqui, ó, gente, a foto original da época. Como você pode ver, não mudou nada. Esse lugar nunca foi usado para mais nenhuma coisa desde a guerra. E aqui era a fábrica, a maior fábrica da Europa de escravo, de mão de obra escrava. É. E está aqui até hoje. De tudo, para guerra, coisas para guerra. Era metal pesado, né? Metal, indústria de metal, fábrica de trilhos. Tudo que você pensava que era para guerra. Hoje a gente fabrica elevadores. Tubo, trilho. E essas fábricas normalmente pegavam o trabalho escravo dos nazistas e oferecia para eles os produtos que eles precisavam para a guerra. E aqui foi, né, a maior fábrica de mão de obra escrava existente na Europa inteira. Era 2.000 trabalhadores e eles permaneciam em rodízio aqui. Tudo vidro, olha o telhado. Yes, one of it is chemical. We have in Brazil.